testando coisas. Que barulho é esse? Olá, caracol estranho. Esse barulho estranho só foi pra chamar você. Mas eu te recomendo o amigo, o Lulu. Oi, meu nome é Lulu. Prazer, eu sou o bebê caracol. É a minha notificação. Que isso? Meu Deus, esse coiso parece o bicho do Michelin. Pera, isso é macio demais! Uau, dá pra criar um monte de coisa! Olha esse coiso, dá pra fazer tipo tijolos! Now bring it down! And create again, and again! Set your imagination free with me! Tchim, tchim! 3 dias depois... Olha só! Eu fiz você, Lulu! E fui eu que fiz o Kai, não é legal? Como você sabia dele? Vi ele vagando por aí. Uau, que brinquedo é esse? Eu achei eles fofinhos, Lulu. Eles são fofos e engraçados ao mesmo tempo. Gente, o pássaro botou o ovo no meio da rua. Olha quantos passarinhos tem na coleção. E cada um tem um som diferente. Tchim, tchim. Uau, que gracinha eles são. Eles são muito lindos e têm várias cores. Pronto!